Quero agradecer a Deus por esse momento, o ginásio nesse momento lotado aí. Agradecer a Deus por hoje estar aqui à frente do Sport Tarauacá, por esse ginásio impecável. Agradecer a toda a população por estar assistindo, ter vindo participar. Nesse momento, o Esperança ganhando o jogo por 2-1, a forte equipe do Araújo. Eu acredito que você que está em casa aí poderia estar aqui no ginásio com a gente, prestigiando esse momento, porque eu tenho certeza que o segundo tempo promete, vai ser um grande jogo. Agradecer a nossa prefeita Maria Lúcia pelo apoio, todo o incentivo, o lazer, para a gente poder estar desenvolvendo um trabalho ainda melhor. A frente dessa gerência do desporto, agradecer a toda a nossa arbitragem, o Thales, o Jorge, a nossa Liga de Desporto de Tarauacá. Agradecer a cada pessoa que acompanha o nosso trabalho, que acredita no nosso trabalho. E estamos aqui desenvolvendo. E esse ginásio está aqui maravilhosamente lindo, maravilhoso, com toda essa torcida. Agradecer ao nosso grande advogado, Dr. Roberto, que deu todo o apoio para a gente hoje estar com a Liga fundada no município de Tarauacá e proporcionando todo esse trabalho à frente do esporte. O esporte resgata e salva a vida. O esporte está no dia a dia de cada um. Obrigado a Deus por esse momento, nosso Pai, nosso Deus, por estar à frente dessa gerência, resgatando e salvando vida.